dia, pessoal! Bom dia a você, também apaixonado por motos. No ar, mais outra edição do nosso Momento Moto. O programa 100% Moto, há 8 anos na Record News e 20 anos na sua TV. E como sempre, hoje trouxemos interessantes matérias e as nossas exclusivas dicas de segurança. Confira aí! A primeira parte da história da marca que se confunde com a história da motocicleta no país. Uma moto de corrida que veio do Japão, acredite, dentro de uma mala. Segurança aqui é o que realmente importa. Veja como é fácil seguir a gente e pilotar da maneira correta e consciente. Todo motociclista gosta de aparecer na foto com a sua moto. Confira hoje se desta vez você foi escolhido para nossa galeria. O ex-futebolista, que é considerado um dos maiores laterais direitos da história do futebol, também é um apaixonado por motos. Cafu. A história da motocicleta no Brasil é repleta de motos emblemáticas. Confira agora uma que saiu do Japão para competir lá em Interlagos na década de 1950 e veio dentro de uma mala. 1954. Dois jovens que nunca tinham saído do Japão. 6 dias no avião. Na mala, uma moto desmontada de uma corrida no Brasil. Tem coisas que só dão certo depois que tudo dá errado. O que eu mais me lembro, né, de 1954, é que eu era muito pequenininho. Muito bem, Wilson. E que mais? O seu estilo Honda, eu acho que ele queria provar ao mundo, né, que a Honda era realmente uma empresa que fabricava produtos e poderia competir. Então, se é um produto ganhador, a marca é uma marca ganhadora. Bingo. Segura aí, Roberto. Sem spoiler, né? Continuando a história, não existe Honda sem competição. Our founder, Mr. Soichiro Honda, loves racing. And he decided to have a race before stabilizing the company. So that was very challenging. Esse espírito de desafio, né, vamos dizer assim, isso está enraizado não só no Japão, mas aqui no Brasil também. Hoje seu nome está na marca que é a maior campeã do planeta no motociclismo. Parece que a persistência e o destino entraram de acordo para fazer uma história acontecer. Sua deixa, Roberto. A história é saborosa. Não, peraí. Alguma coisa no seu óculos aqui, tem uma fita. Vamos de novo? Agora sim. Roberto, take 2. A história é saborosa. Então, o Soichiro Honda inventou de fazer um protótipo. Então, essa era a Honda R125. A primeira moto de competição construída pela marca para fazer sua estreia em corridas fora do Japão. Ele aponta para um cara lá, Mikio Omura, 20 anos, e fala, você sabe o Brasil? Bem longe? Você vai fazer o quê? Correr lá. Entre o Japão e o Brasil é do outro lado do mundo. É muito longe. Entendeu? Entendi, sim. 400 anos, aí está a metrópole. As comemorações do quarto centenário vão começar. Vinha aí a temporada de motociclismo paulistano, com pilotos do mundo todo, além do japonês Mikio Omura, que chegava para competir pela desconhecida Honda. E pode acreditar, na mala veio a moto. Sem dinheiro para despachar, foi declarada como bagagem pessoal e veio desmontada, peça por peça. Para montar a moto, veio junto o engenheiro Toshiji Baba. A Honda preparou a primeira R, né? As motos de competição Honda têm o R no começo. Mas por que R? O assunto é bastante longo, né? Verdade. Voltando, a dupla logo começou a trabalhar. Baba montava a R125 enquanto Omura ia conhecer Interlagos. Esse japonês declarou que nunca tinha visto nada parecido. As corridas de motocicleta no Japão eram feitas em pistas não asfaltadas. A R125 não era a moto para competir nessa prova, para correr no asfalto. Matéria bacana, né? Então você não pode perder a segunda parte no próximo domingo aqui no Momento Moto. Fique aí! Ainda hoje, futebol e motociclismo, ele gosta dos dois. E no próximo bloco,
O Momento Moto volta em minutos. Não saia daí, hein? Agora, atente à nossa dica de segurança. Siga a gente e não se acidente. Cuidado com os carros que passam no vermelho. Os primeiros segundos após o sinal amarelo são sempre os mais perigosos. Olhe sempre para os dois lados antes de seguir em frente. Estatísticas comprovam que a maioria dos acidentes acontecem justamente nos cruzamentos. Se um cruzamento com semáforo já é perigoso, imagine então um sem sinalização. Assim, diminua a velocidade e redobre a atenção. E entenda, no mundo dos carros, as motos nunca têm preferência, principalmente num cruzamento. Pilotar uma motocicleta é tudo de bom. Diferentemente do carro, a segurança da moto é ativa e depende de você. Esteja sempre atento e devidamente equipado. Esse é o momento mais aguardado na nossa programação, a galeria de fotos. Isso porque aqui é o único lugar da TV e da internet onde você poderá aparecer com a sua moto. Lembrando que damos preferência pelas fotos que vierem no formato horizontal, que é exatamente o formato da telinha da sua TV. Ah, outra coisa ótima para nós. Nomeie o arquivo da foto com o nome da pessoa de quem lá está. Assim você ajuda a não perdê-la por aqui. Será que hoje é o seu dia de aparecer na nossa galeria? Vamos conferir. O Paulo Rogério, de Aparecida do Taboão, em Mato Grosso do Sul, com a Kawasaki Z800 no Monumento do Peão, na sua cidade. A Vânia Mesquita, do Rio de Janeiro, com a Honda ADV no Mirante da Prainha, neste passeio de sábado. A Ana Beatriz e o Felipe, de Magé, Rio de Janeiro, com a Tracer 900, neste passeio a Domingos Martins, nas Montanhas Capixabas. O Sérgio Albani, de Nova Iguaçu, Rio de Janeiro, com a Honda CRF, nessa trilha no alto da montanha da Mata Atlântica. E o Luiz Celso Lucian, de Imigrantes, Rio Grande do Sul, com a Honda Bros. E o seu pai, Ângelo Lucian, no mesmo local, com a Indian, na década de 1960. E essa patotinha apaixonada por motos faz forte presença no nosso Momento Moto Kids. E em seguida, quais serão os bichos de estimação na nossa galeria Momento Moto Pets? Aguardamos a foto do seu amigão em cima da moto. Confira aí. A Marília Soteiro, de Recife, Pernambuco, muito à vontade na Kawasaki Ninja 1000 do papai Gilson, na garagem de sua casa. O Enzo, de Maceió, Alagoas, feliz da vida em cima da BMW R1150 e o vovô Zapa ajudando o pequeno a tomar gosto pelo mundo das motos. A Alícia, de Cordeiro, Rio de Janeiro, curtindo a XTZ do papai Vitor, na garagem de sua casa, à espera de um rolezinho com a motoca. A Sofia, de Balneário Camboriú, Santa Catarina, de capacete, posando com a MT-03, ela que adora brincar com o titio Irineu. E o Bernardo, de Fazenda Rio Grande, no Paraná, feliz da vida também na Honda Hornet do titio Júnior. Um dia você vai acelerar a motoca de verdade, hein? E os nossos amiguinhos de hoje no Momento Moto Pet são os dois cãezinhos, o Tyson, do Edilson Barbosa, de Mogi das Cruzes, em São Paulo, pedindo para passear, e o pequeno Yuki, do Gilberto e a Tânia, de Palhoça, em Santa Catarina. E você, tá esperando o quê para enviar o seu amigão em cima da moto para nossa galeria?
É, a moto mais aguardada de todos os tempos começa a chegar na rede de concessionárias Honda. A lenda do deserto voltou, melhor ainda. A nova Africa Twin vem com inédito motor bicilíndrico paralelo de 1.084 cm³. Mas o seu grande diferencial é o câmbio DCT. Seu sistema tem duas embreagens, cuja atuação acontece sem necessidade de qualquer ação do condutor. Você troca super rápido as marchas, igual aos carros esportivos. Essa tecnologia permite ao motociclista concentrar-se mais no trajeto, nos pontos de frenagem, nas acelerações e principalmente nas curvas. Agende o test ride em uma loja Honda Dream. Africa Twin, quem pilota uma vez, não larga mais. Agora atente a nossa dica de segurança. Siga a gente e não se acidente. É sempre mais difícil enxergar à noite. Pilotar à noite exige atenção redobrada, pois a visão fica reduzida, perde-se a noção de profundidade e os faróis dos carros causam ofuscamento na sua viseira. Ao escurecer, a primeira providência a se tomar é usar o farol baixo, pois os veículos no sentido oposto farão o mesmo. Procure não olhar diretamente para os faróis dos veículos que vêm no sentido contrário. Verifique o farol, a lanterna traseira e as lâmpadas dos piscas, se souber que terá de pilotar à noite. Mantenha limpas as lentes do farol e a sua viseira do capacete. E lembre-se de trocar ao entardecer as viseiras escuras pelas transparentes, tal qual exige a lei. Pilotar uma motocicleta é tudo de bom. Diferentemente do carro, a segurança da moto é ativa e depende de você. Esteja sempre atento e devidamente equipado. Aguarde, deixe a sua moto um pouco mais na garagem. Espere mais um momento, porque no próximo bloco o Momento Moto volta já já, não saia daí, né? Então, Aldo, você vai jogar futebol? Não, Dino, eu não vou jogar futebol, não. E eu fui entrevistar um cara muito bacana que também vive nesse universo bola e moto. Quem que é ele? Eu fui entrevistar o capitão do Penta, Cafu. Então vai lá e traz uma boa matéria pra gente. Em novembro, o Brasil fará sua estreia na Copa do Mundo do Catar. A seleção canarinho busca seu sexto título mundial. O ex-jogador Cafu, campeão em 2002, esteve lá em Doha e ajudou no sorteio dos grupos. Mas qual é a relação entre o capitão do Penta e o Mundo Moto? Ele contou que só depois de se aposentar começou a curtir o mundo das duas rodas. O ex-lateral já participou de track days e também costuma viajar de moto em grupo. Confira agora o papo descontraído e exclusivo com o motociclista Cafu. Dino, dá uma olhada com quem eu estou hoje. Nada mais, nada menos que o Cafu. Cafu, queria que você explicasse um pouco como é que você foi para o mundo das duas rodas. Grande Dino, um grande abraço, Capitão Cafu na área. Na realidade, eu sempre fui apaixonado por motos, né? Mas devido aos contratos profissionais que eu tinha como atleta profissional, era extremamente proibido moto e esqui. Então eu acabei me privando de algumas coisas, principalmente de andar de moto, porque eu sei do perigo e do risco que é. E esperei um pouco. Assim que terminou meu contrato, que eu já não era mais um jogador profissional, que eu não jogava mais profissionalmente, aí eu comprei algumas motos e comecei a fazer meus track days e comecei a brincar com esse brinquedo que é maravilhoso. Mas eu sempre fui apaixonado por velocidade, sempre gostei de moto, sempre com muita responsabilidade. Fui em autódromo, ia ver corrida tanto no Brasil como fora. E depois que eu parei de jogar futebol, eu me dediquei um pouco mais às duas rodas. Cafu, eu tô vendo aqui que você tem na sua garagem uma Panigale V4S. O que você pode falar dessa máquina aqui? Um monstro. Realmente,
É a moto. É, eu tive vários tipos de moto, mas depois que eu peguei a Panigale V4, é impressionante. A tecnologia, a resposta que ela te dá, a performance dela é uma coisa realmente impressionante. Eles acertaram realmente a mão nessa na Panigale na V4. E é uma moto que dá para se divertir bastante com muita responsabilidade. Você é um piloto de pista ou um piloto de estrada? Eu mesclo bastante, mas eu sou mais de estrada. Eu sou mais de curtir aventura, de viajar, de sentir as curvas meio perigosas no meio daquela estrada de domingo maluca. É, com uma turma de amigo, é um momento que você relaxa, você distrai e a moto te propõe isso. Para a gente terminar, o que, que é mais prazeroso? Fazer um gol no derby ou, por exemplo, contornar as curvas da Serra do Rio do Rastro? Eu tô quase achando que é igual, viu? Fazer o gol no derby é algo extraordinário agora. A Serra do Rio do Rastro, você fazer aquelas curvas de alta, que você vê aquelas curvas na frente que já vem deslizando as motos. É uma emoção, uma coisa maravilhosa. Eu acho que eu juntei as duas coisas mais prazerosas que eu gosto no mundo, que é andar de moto e jogar futebol. E o que te deixaria mais triste? É perder um pênalti ou cair numa curva em Interlagos? Cair numa curva em Interlagos. Sem dúvida, porque o pênalti depois você consegue recuperar, você bate outro, a bola se for pra fora não tem problema, mas você vê a sua moto caindo, você vê ela ralando no asfalto, você nem se preocupa com você fala assim, ai minha moto. Cafu, eu queria que você falasse um pouco dessa sua parceria com a YPF. Olha, a YPF foi uma parceria que nós estávamos namorando já faz tempo nessa parceria, através da Giovana, que eu já trabalhei com ela há muitos anos em uma outra empresa, e agora nós resolvemos dar ênfase nessa parceria, uma parceria bacana. Nós tivemos a oportunidade de conhecer a fábrica, eu tive a oportunidade de conhecer todo mundo. E a gente espera que a YPF agora possa crescer cada dia que passa mais ainda com a presença do embaixador Cafu. Esse foi o papo com o Capitão Cafu e agora eu volto com você, Dino. Que pena, mais um Momento Moto chegou ao final. Agora você também tem a opção de nos seguir no YouTube. Domingão de sol, pegou uma estrada, perdeu o programa, não tem problema. Agora você poderá nos assistir a qualquer hora do dia ou da noite, lá no YouTube. Basta digitar Momento Moto. E claro, não se esquece de se inscrever, de dar o seu like para turbinar e ajudar o canal e acionar o sininho para não perder nenhuma atualização. Agora, se você é como eu, antenado 24 horas por dia no mundo das duas rodas, me segue lá no Instagram. Digite Dino Momento Moto. Por lá sempre é fácil falar comigo. Aproveita agora que você está com seu celular aí na mão. Não esqueça de enviar a sua foto, dos seus filhos ou dos seus pets pelo nosso site momentomoto.com.br. Mas tem que ser por lá, porque além de ter um passo a passo super fácil, é preciso autorizar o uso do direito da sua imagem. Afinal, você já sabe, o seu melhor momento é você de moto. Vale lembrar, cuidado com as portas dos automóveis. Um motorista ou um passageiro dentro de um carro estacionado é sinal de porta se abrindo sem que você tenha tempo de se desviar. Tome cuidado. Pilote na paz e até a semana que vem, aqui na nossa garagem, Momento.